Fui professora, mais tempo primário, mais depois. A meio do trajeto da vida, fui a Cuba, fiz a enfermagem de base, enfermagem pediátrica e neonatologia, que diz respeito às crianças e às crianças, além de crianças normais, prematuros e crianças patológicas. Neste momento, já há mais ou menos 17 anos, como enfermeira-chefe do serviço maternal desse hospital. É uma profissão que eu gosto. Eu faço-lhe com amor, com dedicação, com zelo, porque eu gosto mesmo de ser enfermeira. E agora praticamente com duas funções, porque além de atender as pacientes, dirigir os serviços de maternidade neste momento. Hoje será a nossa lição número 100. O assunto será a gravidez precoce. Nós podemos comparar a gravidez precoce, ou seja, uma gravidez na adolescência. Que tudo que é precoce quer dizer que é antes do tempo que devia ser. Por isso, é a gravidez precoce. Normalmente, como estamos a falar de gravidez precoce, estamos a falar de adolescentes. Mas, professor, não é justo. Normalmente, no São Tomé sendo nós que costumamos a festejar. Por que é que estamos a ter aulas hoje? Vamos ter aula porque é um assunto muito importante para vocês. Acabou, já não há mais discussão. Vamos ter aula. A adolescência é uma fase que começa mais ou menos entre os 10, 12 anos até aos 19 anos. Porque nós antes classificamos adolescentes até 18, mas com novas orientações da OMS há 2 anos atrás, mesmo os que têm 19 anos, ainda nós consideramos adolescentes. É uma gravidez que nós consideramos de alto risco quando se trata de adolescentes, como eu falei da idade. Porque a gravidez na adolescência é complicado, porque nós sabemos que os adolescentes, mundialmente, as informações disponíveis na internet, organizações não governamentais que trabalham especificamente com jovens, nós sabemos que eles têm muitas informações. Mas no momento de usar as informações, eles, a impressão que como enfermeiros, como técnicos em saúde eu fico, é que eles não sabem no momento, quando lhes toca a eles, usar essas informações. O adolescente, tanto o rapaz como a menina, o seu organismo está se preparando para, todo o sistema reprodutor dela está se preparando para ela ser uma mulher ou ser um homem. E quando, nessa fase da adolescência, eles pensam que já sabem tudo, que conhecem tudo e, lógico, que eles veem a sexualidade, especificamente em experimentar o sexo.
E quando experimentam sexo sem informação, sem saber, e surge a gravidez na adolescência. E o maior problema que nos preocupa é porque, infelizmente, é a rapariga que fica grávida. E ela, às vezes, depois de ficar grávida, ela está sozinha. Ela vê-se perdida em todos os sentidos. Você, adolescente, você ficou grávida. Você deseja essa gravidez? Dirija um centro de saúde. Você, adolescente, decidiu iniciar sua vida sexual ativa? Namorar, pronto. Aconselhe-se com o técnico de saúde. Não faça as coisas que você não sabe. Procure alguém que você tem confiança. Nós temos também, eu não estou a dizer que vamos começar com método anticonceptivo para adolescente. Não é bem isso. Quando você chega ao serviço de saúde, nós tentamos saber o que você quer. Nós tentamos ajudar, porque nós não vamos pensar que namorar é só sexo. Mas você mesmo, para namorar, você precisa ter informações, conhecer o teu corpo, como é o teu corpo, os perigos que você corre se você não conhecer o teu próprio corpo. Olha, não apetece com pessoas, pode ser? Sim, pode, desculpa. Obrigada, tudo bem. Ofendeis vossa mão, bom peregrino, que se mostrou devoto e reverente. Nas mãos do santo, pelo paladino, esse é o beijo mais santo e conveniente. Os santos e devotos não têm boca. A tua boca limpa os pecados. O quê? Minha filha! Sabes que eu te amo bastante, não sabes? Agora tens a irmãzinha com o papá. Filha, és melhor que a tua mãe. Quando a sua filha está grávida, ou quando o seu filho anuncia aos pais que engravidou uma adolescente, parem. Pensem, ajudem.